Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui com o Milim. Ô, Milim, vai passar o originalzinho, será que vem pelo menos 180 por hora, 190? 180 por hora já veio. No metanol puro. Hoje nós vamos pôr 10% de nitro. Você que é o cara do nitro, o que você acha? Ah, então vem bem, a gente vê bem afiadinho, é? Vou falar pra você, hein? Então vamos ver aqui, ó. Estão terminando de pôr o nitro aqui na motinha, rapaziada, ó. 10%, Kleb? Só 10, né, pra dar um. 10% nitrometano com metanol. Pra gente ver se vai vir aí pelo menos 190 por hora agora. E a gente aproveitou aí a pista do Birobiro. A gente fez o peguinho aqui da MT. Concluído com sucesso. Ganhamos do objetivo acelerar com o Sonic. E ganhamos, continuamos com o troféu ainda, hein? Certo? E é isso aí, rapaziada. Então a gente agora vai acelerar aqui a moto só pra ver o top speed dela mesmo. O neguinho vai fazer o amarramento do celular. Ô, nego bala, amarra o celular aqui, nego bala. Vamos amarrar. Neguinho vai amarrar o celular aqui. E pau na lebreia, bicho. Vamos ver aqui. Ô, oh, e você tá com um satentinho também aí? Tá aí, a langanha tá ali, ó. E aí? A langanha. Vai rolar um vídeo isso daqui? Vai, outra. Hã? Rapaz, aí aqui, rapaziada. Ó, e ó, pra você ver, o patrocínio tá forte, hein, Milinho, ó. Não, ó, o Ganso tem que dar uma moral pra nós, ó. GRS. Aquele cara falou que queria comer seu cu, mas não deu. GRS. Ó, GRS, ó. Mas encarretar a fã. Olha aqui, aqui é a levinha, né, mano? Então a gente desencarreta aqui, ó, de um jeito diferente, ó. Ah, tá, então vai. Olha aí, ó. Sim, você tá pegando a traseira? Não, os caras tudo de RS, patrocínio tá. Tá que tá, hein? Vamos ver se a moto vai dar uma afinada boa aí, rapaziada. Liguei pra pôr o celular lá e fazer um novo top speed. Vocês viram no último vídeo do top speed dela. Ela deu 181 por hora com a sonda, com 65 de sonda. Certo? Então a gente não mexeu em nada, só colocou 10% de nitro pra ver se sobe um pouco a sonda. Ó, o nego bala vai pôr. Eu trouxe o celularzinho lá da empresa. Você quer pôr o celular da empresa? Tá dentro da minha bolsa lá. No bolsão maior. Pode pegar aí. É aí, rapaziada. Ô, neguinho. Fala, meu querido. Tá embaçado na testar essa moto, hein, homem? Nossa, complicado, hein, mano? Rapaziada. Muita chuva. Choveu sábado e domingo o dia todo. A gente vai descer a moto pra passar. Chove, mano. Certo? Agora a gente tá aqui. Fãzinha. Mano, já tá de noite. Já. E não vai passar de noite, né? Mais pra cá, sai da pista aí, ó. Cuidado. E a pista tá livre também, né, ô Kleber? Tá livrinha agora, né? Mano, será que essa moto vem mais de 181? Ah, que eu acho que vai vir, viu, mano? Tô agora a gente acertou, mano, a moto com 10% de nitro. Isso. E subiu um pouco a sonda, porque a sonda tá muito gorda. Certo? Então agora a gente vai testar ela, ver se ela vai dar aí mais de 181 por hora. Se ela vir uns 187, 88... É, é tipo assim, né? uma base de 180, uma moto original... Já, tipo assim, já é fora do comum, fora, né? Fora do comum, né, mano? Entendeu? A gente tá vendo com o máximo que a gente consegue. É, então demorou. Aí é surpresa, né? É isso aí, rapaz. Toma descarregar a moto aqui. E o nego, a bala vai passar e vai filmar o painel com a GoPro. Exatamente. Essa moto deu o mesmo 191, a gente vai falar, mano, é isso que dá pra tirar de uma moto original. Já. Beleza. Se der o mesmo 181, é isso que dá pra tirar. Então é, fechou. É, vamos pra GoPro do nego bala. Painel 2022. 2022! Você vai ver, vai pôr o painel aqui já. Quer coca? Acompanha. Quero nada. Neguinho, deu um bom teste? Ah, mais ou menos, viu? Mais ou menos? Mais ou menos, mano. Por quê? O que você acha?
Ah, sem maldade, mano, eu acho que nós já chegamos no limite da moto. Chegou no limite do motor? Chegou. Não, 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 na verdade o limite do motor pro que tem montado, a gente tem que aumentar a comando agora. É, isso aí. Mas e aí, deu mais velocidade? Tá vindo, deu, um pouco mais. Não é muito não, mas deu um pouco mais sim. Então é beleza. Uma velocidade considerável assim, já entendeu? Fechou então. Então a motinha deu mais velocidade aí, rapaziada, e manteve a velocidade final que ela tinha dado antes. É isso aí. Então ela manteve, além dela manter por mais tempo, ela deu mais um pouco de top speed. Porque aqui não é um baixadão, você vai falar assim, nossa, né? Né? É praticamente... Só mesmo... um pouco mais longo do que nessa... Exatamente. Né? É, aqui ela manteve de reta, acho que 180, se eu não me engano. Manteve 180? A velocidade que deu no pico lá, na baixadinha lá que nós tem lá na nossa cidade, ela deu de reta aqui e manteve, vai embora. Eu acho que essa moto assim é... É igual, vamos supor... Não, ela sai, chega no limite e mantém, sabe? Então, rapaziada, ó, pelo que eu entendi aqui, a moto, ela manteve o que ela deu top speed na última vez só no metanol, com a sonda magra, e deu um pouco mais de top speed final. Não deu muita coisa, porque chegou no limite da preparação. Porque tá usando um comandinho pequeno aqui, exatamente, né? E não tem como a gente aumentar mais por causa das cavas. E tá usando CDI com corte original. Demorou, certo? Se eu fosse você, eu abandonava isso aqui e montava um 70, porque o bagulho corre, hein, mano? Montar um 70? Monta. Então, rapaziada, esse aqui é o teste de hoje. É, a motinha aí tá filé, top less. Demorou. 185 por hora, no top speed. Isso mesmo. Então, 185. Até o próximo vídeo. Falou? Tchau, obrigado. Obrigado, fui, pelo cara!